Pra das cavernas. Tô indo pra onde? Morre, Ah, morre, toma morre, essa. morre, confia, morre. Ai. Outro moscou, outro moscou. Toma HS Xuxu, barato, viu, xuxu. cara? Ó. Baixei. Ai, deu Essa é Brasil. magia skill. É, Ai. agora é a magia, hein? Magia. Meu Deus. Mais um TV, mais um TV.